aquele liquidificador sensacional para você fazer sua vitamina C, acordar todos os dias ali para baixo ali, Zé, tomar um suco ali, uma água gelada, entendeu? Aí ó, R$ 39,90. Esse liquidificador parece ser bacana, mas esse liquidificador faz barulho demais, velho. Ó, amigo, mas deixa eu te falar com seu negócio aqui. Se você não quiser barulho, você tem que entrar dentro do caixão para não fazer barulho. O liquidificador vai fazer barulho mesmo. Não tem como é que você vai comprar um liquidificador? A não ser que a BYD inventar e fazer um sem barulhos. O meu aqui faz barulho. É cada pergunta idiota. No final, de novo, o cara não levou a minha mercadoria perguntando se o liquidificador não faz barulho, Zé. É claro que o liquidificador vai fazer barulho, moço. Aí que era minha firmose, ué.